vocês como aplicar o creme para pentear de maneira correta. Pode parecer uma pergunta que é um pouquinho boba, mas gente, faz uma diferença imensa. Cada creme tem a sua característica e nem todo creme se aplica da mesma forma e muito menos na mesma quantidade. Aqui nesse vídeo eu mostro cremes que são totalmente diferentes com relação à sua aplicação e aqui no cabelo certinho, bem passo a passo mesmo. Vocês podem reparar que em todas as minhas resenhas eu sempre comento como é que eu apliquei aquele creme no meu cabelo. E esse quezinho especial é que faz com que o creme funcione no cabelo. Quem me segue há um tempinho comenta que meu cabelo funciona com todos os cremes. Não é bem assim, gente. A maior parte sim, ele funciona muito bem, mas tem um ou outro que infelizmente, por mais que eu tente, não funciona, e isso é normal com todas as pessoas. Mas se eu precisar de 100%, 95% funciona super bem e justamente essa diquinha que faz total diferença. Eu te convido a dar o joinha aqui embaixo, logo de começo, porque a maior parte se esquece. Comente bastante e também, se chegou agora, se inscreva aqui embaixo, tem um botãozinho vermelho. É só clicar rapidinho, já está inscrito. E agora vamos acompanhar as diquinhas. Vamos agora compreender como aplicar o creme de maneira correta para que ele funcione em nosso cabelo. A primeira parte resume-se em perceber qual que é a densidade do produto. Se ele é mais consistente ou se ele é mais ralinho, mais aguadinho na verdade. E a segunda parte é a quantidade de óleos vegetais e de manteigas que contém naquele produto. Se o creme for muito denso, contiver muito óleo e muita manteiga, o cabelo tem que estar basicamente encharcado de água. Se o creme for muito ralinho, como é o caso, por exemplo, do Iamacerol, esse aqui é um creme que quando você coloca na mão, ele já escorre com facilidade. E você, ao passar a mão assim, você percebe mesmo a quantidade de água nesse produto. Esse aqui é o tipo de creme que o cabelo tem que estar assim, secando basicamente. Tem que ter quase nada de água no cabelo. Se aplicado com o cabelo muito molhado, o cabelo fica fofo, lotado de frizz e não vai durar nada, nem no dia atual. O day after basicamente nem vai existir. Vai ficar assim fofo e falar assim, nossa, mas esse creme aqui ele é horrível. Não, gente, você aplicou o creme da maneira errada. Esse creme aqui, que ele é aguadinho assim, mesmo contendo óleo, tem que ser aplicado com o cabelo quase seco. Com o cabelo molhado, não dá certo nem pensar. Vou agora pro próximo que eu tenho aqui, que é esse creme aqui da Tresemmé. Ele também é mais ou menos o mesmo esquema, só que ele é um pouquinho mais denso do que o... Eu tampei. Ah, aqui tampou. Pera aí, deixa eu fazer assim que vai ser mais fácil. Ele é um pouquinho, ó. Ele também escorre, mas ele é um pouquinho mais denso do que o Macerol. Aqui também eu tenho esse aqui, que é o Elseve. Esse aqui é o Cachos Extraordinário, óleo de coco. Ele também é parecido. Deixa eu colocar aqui do lado, ó. Ele é um pouquinho mais denso do que o Tresemmé. Vocês podem ver que ele demora um pouquinho mais para escorrer. Então aqui, ó, você pode ver que ele ainda é fácil de espalhar. Ele é um creme que ele é, sim, ele desliza facilmente na mão e no cabelo também. E esse aqui, gente, é um creme que ele é muito gostoso de espalhar. Tem até aquele efeito que eu falei com vocês, que é o efeito tipo teia. Ele é um creme que o cabelo fica muito macio, muito molinho. E esse aqui, ó, pode ser com cabelo mais assim, tem água nele, mas tá úmido. Não tá aquele cabelo nem tá muito seco e nem com muita água. Tá no meio termo, tá? Esse aqui que é o da Elseve. O Tresemmé um pouquinho mais seco. Ok. Agora eu vou aqui pra esse daqui, que é o Boom Seda. Esse aqui já é um pouquinho mais denso do que os outros. Deixa eu colocar um pouco aqui na mão. Ele ainda vai escorrer um pouquinho mais. Só que esse aqui também não pode ser um creme aplicado com cabelo seco demais, não. Eu até falei isso naquele vídeo que eu fiz da fitagem esticadinha da Raíza. Ele é um creme que vocês podem ver que ele não se movimenta tanto assim, não. Ele é fácil de espalhar na mão, mas com cabelo muito seco, pra mim, no meu cabelo, não funciona. Não funciona porque eu acho que o cabelo não vai ficar com volume legal, não vai ficar soltinho da forma que eu gosto. E também ao passar a mão depois, eu não acho que ele vai ficar interessante. Então pra mim aqui,
O cabelo tem que ter uma aguinha assim, não pode ser um cabelo muito seco e nem muito molhado. Tem que estar assim um pouquinho. Você passa a mão, você sente água. Basicamente é assim, para esse produto aqui, ó. Ele contém óleo, ele é um pouco mais denso, mas não pode ser muito molhado, não. Agora eu vou para um creme que, assim, tem gente que ama esse creme, mas também tem gente que não deu muito certo com ele. Que é esse aqui, ó. É o óleo de coco da Aneio. Esse creme aqui é um creme que ele é bem denso e ele contém muito óleo. Ele é um creme que ele basicamente também ele se movimenta, mas bem pouco. Mas o problema é o seguinte: ele contém muito óleo. Ele é um creme que tem uma composição bem mais enxuta. Esse creme aqui, se não for aplicado com o cabelo molhado, ele não funciona. O cabelo ele fica extremamente pesado. Você passa a mão, você sente que o creme vem na sua mão. O cabelão fica com balanço, não funciona se não for com o cabelo molhado. Ele é um creme que ele é cremoso na mão, ele é fácil de espalhar, mas aqui você não sente quase nada de água nele. É isso, é quase nada de água. Eu devia ter falado aqui uma mechinha um pouquinho mais seca. Eu acho que pra cá tá um pouquinho mais seco, ó. Deixa eu pegar um pedacinho menorzinho aqui. E aqui eu vou aplicar. Ele é um creme que ele é fácil de espalhar. Muito fácil mesmo, mas ele já começa a dar uma enganchadinha se tiver o cabelo muito seco. Ele não fica tão assim deslizando de forma tranquila, tá? Então tem que ser um cabelo molhado e também não pode ser a mesma quantidade que você costuma aplicar com outros cremes desse estilo, tá? Cada creme tem a sua quantidade. Esse aqui, se aplicado em grande quantidade com cabelo seco, o cabelo fica horroroso. É isso. Agora eu vou para o creme da Soul Power. Ele tá assim virado porque ele é muito denso, ele é difícil de sair. Então eu virei assim para poder ver se ele sai de forma mais fácil, mas aqui, gente, ele é difícil, ele é tenso. Muito tenso mesmo. Ele é tenso e denso. É isso. Ele é um creme que ele não se movimenta e também para mim tem que ser com cabelo molhado. Com cabelo seco para mim, gente, isso aqui, ó, esquece. Tá? Ele é um creme que tem uma composição riquíssima. Aqui na mão ele já não é muito fácil de espalhar. E se você for aplicar no cabelo, deixa eu pegar outra mechinha aqui, mais pra cá. Aqui, ó. Aqui já tá bem secando já, ó. Tá bem secando. Ele não espalha de maneira fácil. Ele não espalha, ó. Ele fica emprastado, não fica legal, tá? Então, assim, facilite sua vida para que o creme dê certo no cabelo, tá, gente? E isso aqui não precisa de gel. O creme sozinho, ele dá efeito. Então, o cabelo molhado e não precisa aplicar muito produto, tá? Não precisa de forma nenhuma. Olha só, ele vai ficando assim estranho. E quando secar, se deixar, ele também vai ficar branco assim, tá? Então, cabelo molhado, seco, nem pensar. O último aqui também é um creme que dá muita polêmica, que é o creme Novex, é a manteiga, na verdade. Esse creme aqui, ele é basicamente uma pasta. Ó. Na mão, gente, isso aqui, ele é um creme que ele é bem denso e ele é difícil de espalhar. Vocês podem ver que fica aqui, ó. Ele é duro, não dá. Na mão ele é difícil e do cabelo mais ainda. Para esse aqui, o cabelo tem que estar pingando de água. E também não pode ser muito produto. Esse aqui, se for comparar ele em relação a esse aqui, que o cabelo já fica assim bem com um toque estranho, se você pesar a mão com ele, esse aqui então, o cabelo vai ficar assim com aquela cara de cabelo que tá sem lavar durante pelo menos uns 15 dias. Que você olha, você vê o cabelo emprestado de produto, totalmente pesado, a raiz grudada, não funciona. Cabelo molhado e não pode ser muito produto. É, olha só, deixa eu pegar aqui outra mechinha aqui pro lado de cá que tá mais seco também, ó. Esse aqui. Tá bem seco aqui, ó. Vamos pegar essa quantidade aqui e passar nessa mecha aqui. É até difícil de espalhar. E, gente, olha como é que o cabelo fica. Pensa. Se dá pra poder aplicar isso aqui com o cabelo seco, como a maior parte costuma aplicar. Seco assim, gente. Tem um pouquinho de água, mas bem pouquinho, sabe? Não funciona. Não funciona. A gente fala assim: ah, Cássia, comprei o creme e achei ele horrível. Não. Você aplicou o creme de maneira errada. Quer dizer que todo creme vai dar certo no cabelo? Também não, gente. Eu também tenho cremes que, infelizmente, de tudo que é forma. Mas infelizmente ele não deu certo no meu cabelo. Mas a gente tem que tentar ver o seguinte:
quantidade de óleo, quantidade de manteigas vegetais no produto e densidade. Se o creme for muito denso, igual esse aqui, ó, cabelo molhado. É isso, tá? Ficou um pouquinho longo esse vídeo, mas eu acho sim que vocês conseguiram compreender certinho como que funciona. E eu acho que a partir de agora, vocês vão saber melhor, determinar um pouquinho mais e controlar a aplicação em relação a cada creme. A primeira parte é a mão. Aplica na mão, espalha, tenta sentir. É fácil espalhar? Beleza, eu posso ter menos água no meu cabelo. É difícil espalhar? Eu tenho que ter mais água no meu cabelo. Resumindo, basicamente, a ideia é essa. E também com relação à densidade. Se for muito ralinho, menos água. Se for mais denso, mais água no cabelo, tá? Espero muito que esse vídeo seja útil para você, tá? Se foi útil, comente aqui embaixo, deixa o joinha e também compartilhe com suas amigas que de repente tá com o creme meio perdido e tá assim pensando, ah, não, essa marca é uma porcaria, eu não gosto dela porque meu cabelo não dá certo. Não, pode ser que de repente você aplicou o creme de maneira errada, tá bom? Ó, beijão, agora não vai ter como colocar a mão aqui porque tá tudo grudado, né? E